Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu quero te mostrar essa linda casa maravilhosa. Estou aqui com o corretor da A4 Imóveis, captador desse belo imóvel, o Yuri Andrechen. Ele vai explicar um pouco mais desse imóvel para nós. O que nós vamos conhecer hoje, Yuri? Essa casa é uma casa do condomínio, um dos mais luxuosos do Brasil, condomínio iniciado lá no Michel de Lá, no Rio Grande do Sul. Ela fica na Avenida Principal do condomínio. São 473 metros quadrados de área construída, na beira do lado, com uma linda vista cinematográfica. E ela é finamente mobiliada e decorada. É um imóvel totalmente diferenciado. Beleza, Yuri, vamos lá conhecer esse imóvel. Parece que tem até um elevador aí, né, Yuri, para nós ver, né? Sim, a casa com elevador. Vamos lá conhecer então essa linda casa. Gente, a casa fica aqui no um dos condomínios mais luxuosos do Rio Grande do Sul, se não do Brasil, que é o Enseada Lagos de Shangri-La. E seja muito bem-vindo e muito bem-vinda então a essa bela mansão. Yuri, ele vai indo abrindo as peças para nós, enquanto eu vou explicando os cômodos aqui. Olha só, aqui o living dela, pé direito alto. Olha que lindo esse lustre, minha gente. Olha que demais. Aqui então, living com lareira, ela é a gás, tá, gente? Com pedras vulcânicas. Toda a casa conta com o sistema aqui de cortina automatizado. Olha só, gente, tá abrindo toda a casa aqui. Olha a vista que a gente tem lá pro lago, é maravilhoso ali. Eu até vou encostar a porta aqui, pedir pro Yuri, pode abrir toda essa janela, essa porta de trás, Yuri. Nós vamos mostrar a vista pro pessoal, como tem um ventinho hoje. Vou encostar aqui. Olha só essa escada aqui, estilo, ela meio volteada assim, curvada. Olha que lindo isso aqui, gente. Gente, a casa entrou à venda há pouco tempo, ficou pronta há pouco a mobília. Vai ser entregue conforme vocês estão vendo. É uma casa linda, maravilhosa, possui um elevador, 6 suítes. Não é uma casa exageradamente grande, mas é uma casa confortável. Aqui então, a gente tem a nossa mesa de jantar para 10 pessoas. Olha só, lustres estilo infinito. Olha que lindo. Yuri abriu aqui para nós. Olha só que vista maravilhosa. Ô Yuri, quanto que está custando esse imóvel, com tudo dentro, mobiliado? O valor hoje está pedindo 5 milhões e 900. 5 milhões e 900 mil compra esse imóvel. Ele estuda receber um imóvel também, né, Yuri? Estuda receber imóvel e também aceita um parcelamento direto. Direto com o proprietário. Aqui então a gente tem uma área de lazer aqui, né, gente? Olha só. Só aqui nessa área deve ter uns 70 metros quadrados. Piscina de concreto, com borda infinita para o lago, uma linda vista para o lago. Aliás, o Enseada é um dos condomínios que tem mais vista para o lago, porque 90% dos lotes são beira-lago, os terrenos são grandes. Aqui então, eu estava mostrando para vocês a nossa sala de jantar. Aqui a nossa mesa de bilhar. Todo bom gaúcho tem que ter uma mesa de bilhar. Mesa de bilhar nas casas decorada, e lupa não pode faltar. Quando tem uma lupa, a casa é de bacana. Olha que televisão zona aqui, gente, ó. Split aqui também. A casa, gente,
é linda demais. Olha esse espaço gourmet aqui. Olha só essa ilha aqui. Toda de São Gabriel preta. Preto, né? Aqui também tem uns lustres, ó. Nossa churrasqueira, ela é a lenha, os espetos giratórios. Aqui a gente tem uma bifeteira a gás. Olha que linda. Novinha, nunca foi usada. Aqui a gente tem uma torneira. Aquelas de cantar mesmo, entendeu? Tu sai cantando aqui. Muito top. É monocomando, gente, água quente. Aqui a gente já tem, ó, pra você tá limpando os legumes, ó. Olha que legal. Prontinho, ó. Todo de São Gabriel preto também. Aqui os armários, gente. Vamos abrir os armários pro pessoal ver, ó. O pessoal tá curioso. Vocês querem ver o que tem dentro dos armários, né? Não tem nada, gente. Só tem muito espaço pra você estar guardando as coisas. Aqui a gente tem, ó, uma... Duas venacs, tá? Uma, duas cervejeiras e uma é uma adega. Aqui a gente tem uma cristaleira prontinha. Ar-condicionado split. Ó, vamos ver os espaços aqui, gente. Olha só que legal, ó. Muito espaço aqui. Já pensou você tá aqui fazendo aquele churrasco lindo, maravilhoso? Aquele negócio top. Olha só que legal isso aqui. O que, que é isso aqui, meu cara? Ah, aqui um... É um espaço para você estar colocando a chopeira. Olha só que bacana, cara. Você tá aqui fazendo aquele churrasco lindo, maravilhoso, ó. Tá aqui, né? Tá conversando com quem tá jogando bilhar, com quem tá na mesa de jantar e com quem tá lá na TV, na sala. E também tá contemplando essa bela vista aqui pro lago. Não é demais essa funcionalidade? E, meu cara, aqui não é a cozinha. Vem cá, a cozinha tá aqui, ó. Olha só. Cozinha com exaustor, fogãozinho cooktop, prontinho. É uma geladeira side by side. Aqui tem mais armários para você guardar as suas coisas. Olha só. Muito mais armário. A geladeira aqui. Top. Forno e micro. Ar-condicionado até na cozinha. Aliás, tá funcionando. Tá gelado aqui. Aqui é nossa área de serviço com quarto de empregada. Aqui a gente tem mais um banheirinho de serviço. Ó. Prontinho. Aqui a gente tem então o dormitório de empregada. Aqui, meus caros, olha o tamanho da área de serviço. Top, né? Muito espaço aqui. Agora vamos conhecer os dormitórios lá em cima. Vamos lá? Você não vai querer ver o que tem dentro do forno, né? Ó, não tem nada. Novo, com etiqueta ainda. Casa nunca habitada. 0 quilômetro. Novinha, só esperando você, meu caro. Vamos lá conhecer então? Vem comigo, conhecer os dormitórios. Vamos subir? Olha só que legal, gente, ó. Esse armário estilo Luiz XV, ó. Que bacana, hein? Show de bola, hein? Vem cá, vamos lá. Mas antes, vou te mostrar aqui o lavabo. Aqui é o lavabo da casa. Ó, são duas cubas e dois banheiros. Ó, nós temos dois aqui. Temos um aqui e outro aqui. E mais essas torneiras, gente, olha só que linda. Elas são pretas, tipo um aço escovado, monocomando também, de água quente. São Gabriel preto, a cuba já direto no granito. Aqui, então, meus caros, a suíte térrea. Famosa suíte da vovó e do vovô, né? Não pode faltar essa suíte. Aqui a gente tem um guarda-roupa muito lindo, olha só, todo espelhadão. Deixa eu abrir ele aqui pra você. Cabideiro. Espaço bastante. E aqui é o banheiro da nossa suíte térrea. Olha que lindo. Vamos conhecer então os dormitórios lá em cima, meu caro. Vamos lá. Vamos comigo então. Vamos subir essa escada diferenciada aqui. É uma escada que não é reta, mas também não é caracol. Ela tem um, olha só, ela tem uma curva acentuada, bem charmosa. Toda ela então em mármore. Em corrimão aqui inox, tá, gente? Aço inox. Aqui a gente tem então uma salinha de espera, né? Aqui em cima a gente tem 5 suítes. Aqui o nosso elevador. Vou chamar ele aqui. Vou te mostrar ele por dentro. Aqui então a primeira suíte. Uma bela suíte casal. Grande, espaçosa, televisão, split. Mais uma sacadinha aqui, ó. De frente pra avenida. Vou te mostrar ela aqui. Ó. Frente para a avenida.
Aqui dois abajures. Aqui também tem nossos armários. Vou te mostrar aqui o espaço deles aqui. Bom, cabideiro, gaveteiro aqui embaixo. Aqui é o banheiro dessa suíte. Prontinho também. Vimos a segunda suíte. Faltam só mais quatro. Vem cá. Olha só. O elevador acabou de chegar, deixa eu te mostrar ali por dentro. É um elevador de casa, viu, gente? Não é em todos que a gente vê. Não é muito grande, mas é um elevador de última geração. O elevador, só um elevador em média custa uns 200 mil reais, pra você ter uma ideia. Cara, nem sei pra onde que eu vou. Vamos pra cá, vamos pra esquerda aqui. Olha só, uma cama de casal. Deixa eu ver se eu consigo ligar aqui assim. Olha que legal, cara, ligou. Não tinha ligado, gente, desculpe. Televisão, painel aqui. Aqui a gente tem uma cuba, gente, é o sobrecuba de branco absoluto. Olha só que lindo esse box também com nicho. Aqui atrás, gente, da cama, tá? A gente tem um material de MDF com papel de parede. Os armários aqui são todos iguais, todos espelhados, com detalhe de puxador dentro do vidro, ó. Bacana, ó, o cabideiro. Esse aqui é maior que o outro até, pra ter uma ideia. Vem cá, quero te mostrar as demais suítes. Vamos lá. A gente viu três. Uma, duas, três. Vamos pra quarta suíte. Duas camas de solteiro. O mesmo sistema lá dos cabeceiros de cama. Os guarda-roupas também são igual, mesmo tamanho. Televisãozinha, um puff. As aberturas são todas automatizadas. Aqui também é um branco absoluto de cuba. E aqui, meu cara, é a nossa quarta suíte. Olha só que linda, ó. Branco com detalhezinho de madeira clarinho. Chuveiro já estilo cascata. Aqui uma cama de casal. E aqui, meu cara, tem um detalhe. Deixa eu te mostrar qual é. Vou fazer uma simulação de você dormindo aqui. Olha só a vista que você vai ter.